There's one more person I would like to introduce to you today, and I'm quite sure he's here. I haven't seen him, but I understood he was coming. I believe that he's made it today, and that is Jack Bogle, who I talked about in the annual report. Jack Bogle has probably done more for the American investor than any man in the country. Jack, could you stand up? There he is. Você conhece Jack Bogle? Todos os investidores conhecem Warren Buffett e Charles Munger, mas pouquíssimas pessoas sabem quem realmente foi Jack Bogle. Como você pôde ver no vídeo, essa foi uma lindíssima homenagem de Warren Buffett para Jack, ambos gênios do mercado. Mas Warren Buffett reconhece, na frente de todos, que Jack fez mais no mercado pelos americanos do que qualquer outro homem. Jack Bogle foi a pessoa mais importante no mundo dos investimentos, principalmente para os pequenos investidores. Jack fundou o grupo Vanguard e criou os fundos de investimento indexado, como por exemplo o VOO, que acompanha o SP500 e é super popular e conhecido no mundo todo. Se você não tem tempo ou conhecimento adequado para acompanhar ativamente o mercado, você tem que conhecer os fundos da Vanguard, que aliás superaram em mais de 90% do tempo todos os gestores ativos, transformando-se na melhor opção até mesmo para as pessoas que têm muito dinheiro. Aqui vai algumas dicas de Jack Bogle. Reversão para a média. Essa é uma lei eterna, basicamente a lei da gravidade. Tudo que sobe tem que descer, e no mercado financeiro realmente funciona. O que Jack basicamente diz aqui é não comprar fundos ou ETFs com ótimas performances no passado. Provavelmente isso não vai continuar assim. Ou seja, se você não estiver preparado para um retorno à média, provavelmente você se decepcionará. Pessoas colocam dinheiro nos grandes vencedores do passado e escolhem fundos que parecem os melhores. O ponto é que você já parou para pensar que os fundos são geridos por pessoas? E com o tempo, os gestores vão mudando e até bons gerentes de investimento podem ser demitidos. Nada é permanente. Jack sempre vivenciou muitas maneiras de vencer o mercado e todas foram apenas por um período. A dica é, quando você decidir comprar uma ação, você precisa ver valor. Isso vai te proteger de comprar no topo e sair machucado. Mas isso não é fácil. A tentação de comprar VEG ou Magalu, por exemplo, é avassaladora. E tudo isso faz parte do mercado de ações, porque todos nós achamos que somos mais espertos que os outros. A segunda regra é, o tempo é seu amigo. Aqui vemos o milagre dos juros compostos trabalhar para você nos próximos 20 ou 30 anos. Para o investidor de 20 anos, a perspectiva de vida é de mais de 70 anos. Então, você tem o potencial em suas mãos. E não importa se você vai começar a investir com 10 ou 20 reais por mês. O mais importante é que isso se torne um hábito. Quando você tiver um emprego melhor, onde você ganhe mais, você poderá fazer aportes maiores e poupar mais. E isso trará a possibilidade não só de você ter mais conforto, mas também mais tempo. Tempo para ficar com a família, tempo para viajar, enfim, tempo para fazer o que você bem entender. Quando você sentir que o mercado está em baixa, é exatamente porque pessoas como você estão com medo. E esse é um bom momento de comprar ações. Tire vantagem disso. E foque no longo prazo. O tempo é seu amigo, não se distraia com sobe e desce do mercado. Compre sempre valor. A terceira dica de Jack é bem simples. Diversifique em fundos de baixo valor. Aqui ele se refere aos FIIs cobrados pelos ETFs. A terceira regra é diversifique. Principalmente em fundos de baixo custo. Aliás,
Para quem não entendeu por que o Warren Buffett fez aquela homenagem ao Jack Bogle, este é um dos motivos. Em 1976, Jack teve a ideia de criar um fundo de baixo custo, e isso causou uma verdadeira revolução em Wall Street, e ele sofreu muitos boicotes devido a isso. Imagine uma época que a informação era concentrada nas mãos dos mais ricos e poderosos. Pouquíssimas pessoas tinham acesso ao mercado financeiro, geralmente os mais ricos e de boas famílias. E mesmo assim, as taxas cobradas pelos gestores dos fundos corroíam todo o lucro dos acionistas. Vendo isso, Jack Bogle teve a ideia de criar fundos que replicariam o índice e que fosse principalmente de baixíssimo custo, dando assim acesso a todos. Até hoje, investir é um tema complexo e que nem todos se interessam. Imagine em 1975. Nessa época, ele começou um fundo com 1,8 bi de dólares. Um ano depois, ele lançou o primeiro fundo indexado. Ao invés de tentar bater o índice, ele decidiu seguir o índice. O fundo que acompanhava o S&P 500, o VOO, provou ser um fenômeno. E algumas décadas depois, já com 400 bi de dólares, provou ser o melhor fundo e com as menores taxas do mercado na época. Hoje, a Vanguard possui mais de 7 trilhões de dólares sob custódia. Após essa revolução no mercado, seus fundos que cobram 0,03 ao ano, com o tempo todos os fundos tiveram que se adequar, mas até hoje as menores taxas do mercado continuam sendo da Vanguard. E graças a ele, muitos americanos puderam desfrutar das suas aposentadorias com valores justos. Esse foi o grande legado deixado pelo Jack Bogle e o porquê das palavras de Warren Buffett no início do vídeo. A quarta e quinta regra de Jack é bem simples. Tenha expectativas realistas e não fique procurando a agulha no palheiro. O que acontece hoje é que as pessoas tentam achar o santo graal, a melhor ação de todas, aquela que irá te deixar rico em uma tacada. E é muito difícil de encontrar. E você pode ter certeza que você vai gastar mais tempo e dinheiro tentando adivinhar qual ação comprar do que comprar bons fundos, ETFs ou um conjunto de boas ações. Bem, pessoal, era isso que eu tinha para falar para vocês. As outras dicas do Jack Bogle aqui são bem simples, né? A dica número 7 é: não tem como fugirmos do risco. Ou seja, tudo tem risco, mesmo renda fixa. A dica número 8 é: não lute a última guerra. Não olhe para trás e tente pensar o que você gostaria de ter feito. Faça agora. Não postergue mais a possibilidade de poder se iniciar hoje no mercado financeiro. Nesta luta, a única garantia que você tem é que você não irá se arrepender. Não dê ouvidos para a história. Bem, pessoal, era isso que eu queria falar para vocês. Se gostou, dá um like, segue aí no canal. E vou trazer mais vídeos como esse para vocês. Obrigado. Tchau, tchau. By CNBC, whatever it might be.